Criadores. Aqui tá mais uma fêmea de 2025 que eu tava dando uma observada. Coloquei o ninzinho pra ela aí, né? Pra me dar uma observada. Pendurei um algodãozinho para fazer aquela baguncinha. E eu acho que ela tá aprontando, viu? Agora vamos dar aquela observada, né? É isso aí, meus amigos. Por aqui a semaiada tá tudo aprontando. Graças a Deus. E vamos que vamos, meus amigos. Vamos que vamos. Temporada 2026. Que seja abençoada para todos os criadores aí. Um abraço e tudo de bom pra vocês. Valeu. Tamo junto.